Toda vez é isso. Toda vez é isso. Eu já tô cansado de ver eu brigando pela luta grande do meu chinelo. Bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que hora você está assistindo isso, mas seja muito bem-vindo ao canal VDC, o canal que a gente filma o nosso dia a dia, filmamos a gente filma tudo que a gente faz e a gente vai filmando a nossa vida, e assim é um estilo de vida que a gente tem de filmar as coisas e guardar pra gente ver no futuro. O maior intuito desse canal aqui sempre foi esse, gente. É a gente filmar as coisas pra guardar, sabe? E a gente acabou gostando muito de fazer isso. E a gente faz há anos aí pra vocês, tá ligado? Hoje é... que dia é hoje, galera? Hoje é terça-feira, dia 19 de dezembro. Está um calor absurdo. Hoje eu fiquei na piscina de tarde. Foi maneiro, brother. Daqui a pouco a gente vai ali na Duquesa Confeitaria. Comer uma pizza, né? Porque... bebam muita água, gente. Ô, coisa boa do céu é água. Na moral. Se existe uma coisa no mundo que é melhor do que água, essa coisa é hambúrguer. Não, sem sacanagem. Vocês que não têm costume de beber muita água, galera, bebam muita água, velho. É muito importante. Na moral mesmo. Né, Fito? Você não bebe água pra caramba? O apelido dele é Ressaquinha. Porque ele bebe muita água, ele é o Ressaquinha. Vou botar uma roupa ali, a gente vai na Duquesa comer uma pizza daqui a pouco, que o Zinho convidou a gente. O Zinho, como vocês sabem, é o dono da Duquesa. A Duquesa, pra você que não sabe, é a confeitaria que tem aqui perto da nossa casa. E pra você que não sabe, a gente adora ir lá, porque lá as comidas são gostosas, a pizza é ótima, a coxinha é ótima, e eu já cansei de fazer vídeo lá na Duquesa. Vocês já devem estar cansados de ver eu lá na Duquesa. Mas, mano, fazer o quê? Lá é bom pra caramba. Se o lugar é bom, a gente vai sempre. Botar uma roupa aqui. A Paola, ela foi lá na... ela foi lá na Petrópolis hoje. Que isso, gente? Que isso? Tem um bebê gritando aí. Cadê o bebê? Olha os bebês, cheio de calor. É, meu filho, você tá cheio de calor, né, cara? Tá fogo, né, brother? Essa vida de cachorro preto nesse calor. Imagina, cachorro preto. Imagina você aí no calor que tá fazendo. Se você tivesse... ou você andasse com um casaco de pelos o dia inteiro. É assim que os cachorros andam. Eles andam de casaco o dia inteiro. Porque o pelo dele já é um casaco, né, velho? A piscina montadinha ainda desde ontem. Montei ontem essa piscina aí. Aí a gente bota a tampa porque se a gente deixar, os cachorros pulam dentro da água, tá ligado? Aí como eu tava falando, a Paola hoje ela foi lá em Petrópolis. Foi com a irmã dela lá em Petrópolis. Fazer algumas coisas que eu não sei. Ela conta pra vocês quando ela chegar. Na verdade, ela já tá atrasada, porque eu falei que a gente ia pra Duquesa. É. 6 horas. Já são. Vai dar 6:30 já, ela ainda não chegou. Deixa eu escolher uma roupa aqui, daqui a pouco eu falo com vocês. Eu tô na loja com o Luiz. Se arrumando você, quando eu chegar, eu só boto troco de roupa. Vai se arrumando você, quando eu chegar essa troca de roupa, tá vendo? Ele marcou as 6 pra gente tá lá. São 6:01 e a Paula nem em casa chegou ainda. É, brother, eu só vou botar uma camisa aqui e uma bermuda, só tô esperando ela. Né, filho? Sua mãe... pô, sua mãe demora, brother, é fogo. Não bota a mão, tá aqui. Galera, a Paula tá querendo saber... o quê? Maluco. Vira aí, cara, o que que tem? Maluco! Vai aí! Não! Não dá pra ver, não. Então, não... vai, não dá pra ver, não, vai. Não. Gente, comenta aí se vocês estão vendo o absorvente da Paola pela calcinha. Não?
Parecendo que tá de frota. Deu um tapa na bunda dela, o Kiko já ficou bolada lá. Chegou atrasada e tá atrasada. Vambora. Vambora pra Duquesa. Comer uma pizza linda e bela. Nunca mais faz isso. Tô bem gato. Eu sou a pessoa mais gata do mundo. Face da Terra Mundial. Cheguei chegando, bagunçando ela toda. Pegar a carteira aqui, rapaziada. Minha carteira. Tá lá em cima. Eu tô achando que vai chover. Eu que não quero que chova, porque eu montei a piscina. Já. Eu tô achando que vai chover, ó. Mó vacilo, só porque eu montei a piscina. Hoje eu crente que a gente ia ficar na piscina, você foi bater perna em Petrópolis. Fui bater perna. E encontrei duas. Você tá muito bonitinha. Encontrou fã lá? Vai deixar. Tá aqui no meu bolso. Tirou foto com as fãs? Não, elas ficaram com minha mãe e falaram comigo. Elas sempre ficam. Vai lá na minha mãe? Não. Olá! Gente, vocês não têm noção o quão aconchegante está esse dia de hoje. Na moral, tá um tempo gostoso, fresquinho, ventando. Nem parece que tava calor hoje. Não. Paola está tomando um café com creme. Gente, vou te falar, o café da Duquesa com creme é o melhor café. Aliás, aqui é ruim, né? Não é mesmo. E aqui tá um climinha cheio de luzinhas de Natal. Sempre que eu passo aqui em frente à Duquesa, aqui na pracinha, ó. Aqui é a pracinha. E aqui é a Duquesa. Sempre que eu passo por aqui de noite, eu falo: ai, amor, vamos sentar ali qualquer dia de noite, porque é tão delicioso ficar aqui. Na moral. Um dia vocês têm que vir aqui, cara. Poxa, você fica me enrolando. Gente, por favor, me dá uma força aí. Luan, leva a Paula pra tomar um café na Duquesa. Tipo, da manhã. É porque eu acordo tarde, gente. Ela quer tomar um café da Duquesa aqui. Com você. Achei que era o Zinho que tinha chegado. Quero tomar um café da manhã com você. Mas aqui é sério mesmo, Mané. Vocês têm que um dia vir aqui na Duquesa. Você que mora em outro estado, se um dia você vir no Rio de Janeiro, você pesquisa no Google, Duquesa Confeitaria. Tem Duque de Caxias e tem Cabo Frio. A de Cabo Frio é menorzinha. A gente ainda não foi lá. É, a de Cabo Frio é menorzinha, só que eu ainda não fui. Mas é daqui, essa gostosura. Você pode tanto ficar aqui sentado na rua, na calçada ou lá dentro. É a segunda vez que a gente senta aqui. Não, é a primeira vez que a gente senta aqui na rua. Não, já sentou ali. É, ali. Ali a gente já sentou também. Mano, isso aqui é muito aconchegante, ainda mais que hoje tá ventando, tá gostoso. Tá uma delícia, velho. Olha o ventinho batendo. Olha a árvore mexendo, ó. Deixa eu falar uma coisa. Gente, tá complicado, hein? Mês de dezembro tá mediado, hein? Na reta final do Natal, então. Ah, mas peraí, pô, tu já emagreceu 5 quilos, cara. 6 quilos. Aí. Tem problema não, você comeu uma tá pizza. Tá apaixonado, gente, por mim. Toda vez olha pra mim, tá maguinha. É sério, o rosto dela não tá mais fininho, ó. Olha lá. Olha isso aqui, ó. Tu tá com mais formato aqui, ó. É sério, não tô te zoando não, pô. Caraca, mas também a compensação hoje eu fiquei de jejum e só comi salmão e bacalhau no almoço. Mano, a Paola quando ela tá na dieta, ela foca legal. Essa dieta que ela tá fazendo... Eu não como arroz há um mês e 15 dias. Então, essa dieta que ela tá fazendo é que tá sendo mais tranquila. Que vira e mexe ela tá saindo um pouquinho da dieta, mas ela... O tempo que ela sai da dieta, ela não tá engordando, tá ligado? Porque ela foca. Não, mas é porque eu tiro uma refeição pra sair. É, então. Tipo assim, se eu comer fora da dieta, eu não tomo café nem janto fora da dieta. Isso. Tipo, aquele dia tu comeu hambúrguer, dia seguinte tu comeu light. Alface e frango só. Aí. E jejum no café da manhã. Então, aí sempre quando ela sai da dieta um pouquinho, ela compensa com outra coisa, entendeu? Mas sem parar de se alimentar bem também. Aí vem o Zinho e me convida pra ver na Duquesa, aí fica difícil. É, aí hoje vai rolar uma pizza, aí amanhã tu come... Luz. Luz? Ah. Luz. Eu vou comer uma pizza, uma... Mas não vou tomar refrigerante, vou tomar H2 só limonete. Isso aí, sobremesa.
Poxa, mas eu já saí da dieta. Não, sem sobremesa, amor. Não, pô, eu não prometo isso. Eu não prometo vir na Duquesa e não comer uma rabanada. Gente, a rabanada. Tem rabanada aqui? Bom, você que gosta de rabanada, tem uma rabanada aqui recheada com doce de leite. O Minimin, aí Minimin, o Minimin ele fez um post no Instagram hoje. Ele de falou, rabanada, não, né? É, ele fez umas receitas lá no Mundial com rabanada de vários recheios, deve sair no canal dele. Deixa eu te falar, Minimin, você tem que comer rabanada de doce de leite daqui da Duquesa. Misericórdia. Pode crer. Então, gente, vamos ficar aqui. Hoje é o programa Duquesa Confeitaria de novo. Vamos ficar aqui curtindo nossa terça-feira, em plena terça-feira a gente tá aqui de boa. Mas é final de ano, tá todo mundo em festa, cheio de pisca-pisca na rua, é gostoso você dar um rolê com a sua gata. E você dar um rolê com o seu gato. Hein, vamos sábado, gente, faz uma forcinha, Luan, hashtag tomar café da manhã com a Paola. Mas sábado não tem um bagulho lá pra gente ir? Cara, começa 1h da tarde. O café da manhã é de manhã. Olha só, você quer que eu tome café da manhã na Duquesa de manhã, vá no bagulho 1h da tarde e depois. Aí eu morro, pô. Morre, né? Aí vai dar 10 horas da noite e eu vou estar. Não, Luan, tem que conseguir. Dia 23 é o dia de vários eventos. Ah, é mesmo. Bom, vou desligar com vocês e daqui a pouco eu volto. Vou te falar. Tá gostoso, tá no ponto certinho. Nem muito fraca, nem muito forte. Dá um gole. Tá gostosa? Só caipi vodka? Muito. Prova, você gosta. Meu negócio é cerveja. Mas é só um pouquinho. Calma, não vou matar só. Porque você é bizarro. Cadê a vodka? Tem sim, claro que tem. Joga esse morango aí dentro. Não, ele é pra enfeitar o meu copo. Ah, mas aí você... Ó, tem muito morango aqui. Vou te falar, senti a vodka assim, tá? Tá fraquinho também não. Eu falei? Tá dando pra sentir. Ele tá no ponto certo, não tá nem muito forte, nem é, muito fraco. É, porque a vodka não tá queimando. É, isso aí. Tá gostoso. É pra relaxar, gente, que eu tô muito estressada. Quanto tempo? É, 40 minutos. Metade carbonara, que vem com ovos e bacon. E a outra metade calabresa. E pela primeira vez na face da terra. Caraca, é mesmo. Quem tá aqui com a gente? Eu tô pra comer. O que eu falei que eu me recusei a comer a pizza sem ele dessa vez. O azul que eu comprei, eu não vou comer essa pizza sem ele. Esperar os enxergar, né? Hoje não, cara. Porque toda vez ele chama a gente pra vir aqui comer, a gente chega aqui e ele nunca tá. Aí hoje ele sentou com a gente. Pois é. Galera já te conhece já. É, eu derrubei minha faca no chão e a Paola me cedeu a dela. É. Deixa eu guardar meu celular no bolso. Se liga na cena. Se liga na cena. Tá tomando conta do celular da Paola. Amor? O Kiko tá com a patinha em cima do telefone, se liga. Fingi que eu não tô nem aí, ó. Mocha, vai ter que chamar o Kiko aí, que ele tá tomando... Eu me viro? Oi! Quem é? Fala, filho. Vai! Fala, filho. E tchau. Deixa eu ver se ele vem atrás. Mó, ele tá com o cotovelinho. Você vai ter que dar o seu jeito. Não, calma. Ele tá com o cotovelinho em cima. Ai, saiu, ó. Aê, pronto. Ele não consegue subir na cama mesmo. Ah, olha lá. Perdeu. Celular é meu, não é seu.
A curiosidade matou ele. Vocês viram? Eu fingi que tinha alguém chamando, fingi que tinha alguém aqui em casa pra ele sair do celular. Porque ele já quebrou um celular meu assim, né? Ele deu uma mordida e trincou a tela toda. E ele com essa mania de ficar dono de tudo? É chinelo, é celular, é tudo? Aí, gente. Pra vocês que acham que a gente não assiste os nossos vídeos, ó. Aí, ó. Eu tô assistindo o vídeo passado. Que, inclusive, se você não assistiu o vídeo passado... O vídeo passado foi... Ah, não. O vídeo passado não. Esse aqui é o vídeo retrasado. Porque o vídeo passado foi do ensaio da Grande Rio. E... Eu não sei. Eu vou ver ainda. O que é que eu vou botar no episódio. Mas eu tô vendo esse vídeo aí, ó. Que a gente tirou o nosso amigo secreto. Se vocês não viram ainda, vai lá assistir. Tá bacana. Tá mó bagunça. Tá, ficou mó legal esse vídeo lá. Tem o André, tem todo mundo, a família toda lá. Aí eu baixei o volume aqui, eu tava assistindo agora esse vídeo. Amor, a gente podia fazer um vídeo depois assistindo nossos vídeos desse ano e comentando. Você acha? O que vocês acham, gente? Da gente fazer uma retrospectiva 2017. A gente assistir os vídeos desse ano, tipo, a gente vai assistindo e vai comentando. Acho que ia dar um vídeo legal, né? O que vocês acham? Comenta aí embaixo o que vocês acham. E vamos finalizar o vídeo de hoje, tá? Mas vocês podem voltar aqui no canal amanhã que vai ter vídeo. A gente tá tentando postar vídeo todo dia no mês de dezembro. Como eu falei no outro vídeo aí, só não vai ter vídeo todo dia se algum vídeo der problema de monetização, que eu já expliquei pra vocês. Aí eu preciso solicitar análise pra monetização voltar, entendeu? Mas se não pegar nenhum defeito de monetização, continua essa vibe aí de vídeo todo dia, certo? Então, finaliza o vídeo de hoje. Um beijo e até amanhã. Tchau! Olha como é que é doido finalizar o vídeo. Tem que pedir o like, tem que pedir pra se inscrever no canal se não for inscrito. Ai! Peguei a roupa dela. Não! Solta. Tchau, pessoal. Até amanhã. Falou! What? What? I worry about nothing. I ain't wearing that nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you.